Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre BNB. Eu não falei BRB, eu falei BNB, Banco do Nordeste. É, meus amigos, Cartões de Crédito Banco do Nordeste. Você sabia que o Banco do Nordeste tem 5 variantes de cartões da bandeira Visa? Não sabia? Vou contar os benefícios e os cartões para você. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Pois bem, o Banco do Nordeste, ele não tem ainda aquela praticidade de fazer com que qualquer cidadão brasileiro de qualquer estado possa abrir uma conta no Banco do Nordeste, porque eles não têm esse atendimento digital ainda. Por mais que no aplicativo eles tentaram lançar esse conceito, até eu mesmo fiz a conta digital, porém quando eu clico ele fala que meus documentos estão ainda em análise. Isso faz mais de anos, né? Quando eles fizeram esse processo de abertura de conta pelo aplicativo, né? E aí, quando você tem a cidade onde você mora, que dá para poder puxar a cidade pelo aplicativo onde você reside, você consegue abrir pelo digital, tá? Mais ou menos o que o Banrisul estaria fazendo lá no Rio Grande do Sul, testando esse modelo de abrir conta digital, né? Porém, na gestão que nós estamos hoje de bancos digitais espalhados pelo país, já era para estar funcionando esse conceito de abrir conta para qualquer cidadão que queira testar, conhecer a conta global aí, conhecer a conta do Banco do Nordeste. No entanto, nós não vamos falar da conta corrente, vamos falar sim do cartão, mas, de antemão, para você ter o cartão do Banco do Nordeste, você precisa abrir uma conta em uma das agências do Banco do Nordeste. Nós temos membros no canal que têm os cartões do Banco do Nordeste, até a versão Platinum, tá? Infinity, eu não conheço nenhum membro do canal que tenha se manifestado que tenha o cartão Infinity. Mas vamos lá, então, conhecer os cartões do Banco do Nordeste. Eles trabalham com a bandeira Visa e os cartões que eles têm é o cartão Classic, né? Que não pontua, o cartão internacional, que pontua 1 ponto por cada dólar gasto, o cartão Gold, que pontua 1.2 por dólar gasto, o Platinum, que pontua 1.5 por dólar gasto, e o Infinity, que pontua 2 pontos a cada dólar gasto. Então são esses 5 cartões que o Banco do Nordeste tem. Vamos conhecê-los então. O cartão básico, ele não pontua, a renda mínima para esse cartão é de R$1.000. Ele é aceito apenas no Brasil, tá? É um cartão nacional. O limite de crédito dele é de até R$700. É muito pouco, né, de limite para um cartão desse e só aceita no Brasil. A anuidade dele é R$70 dividido em 12 parcelas, tá? Os novos clientes serão isentos no valor da anuidade nos primeiros 6 meses, tá? E os cartões adicionais têm 50% de desconto, tá certo? Já o cartão Classic Internacional, a renda mínima a partir de R$1.000, anuidade R$220 dividido em 12 parcelas. Ele é aceito no Brasil e no exterior, limite de crédito mínimo dele é de R$500 até R$5.000. Os novos clientes serão isentos no valor da anuidade nos 6 primeiros meses, tá? E os cartões adicionais têm 50% de desconto na anuidade. Compras realizadas com esse cartão, você terá então a pontuação de 1 ponto a cada dólar gasto. Já o cartão Visa Gold, a renda mínima para esse cartão é de R$5.000, anuidade 330, dividida em 12 parcelas. Ele é aceito no Brasil e no exterior, limite de crédito R$2.000 até R$15.000, os novos clientes serão isentos nos 6 primeiros meses e os adicionais têm 50% de desconto. A pontuação do cartão é 1.2 a cada dólar gasto, tá certo? E já o Visa Platinum, a renda mínima é R$10.000, anuidade 430, dividida em 12 parcelas. Ele é aceito no Brasil e no exterior, limite de crédito R$5.000 até R$25.000, os novos clientes serão isentos do valor da anuidade nos primeiros 6 meses. Os cartões adicionais pagarão 50% da anuidade. A pontuação do cartão a cada dólar gasto é igual a 1.5 pontos. E o seu cartão supremo, que é o BNB Visa Infinity, o cartão foi lançado recentemente e o cartão aí tem uma renda mínima de R$25.000. Ele é aceito no Brasil e no exterior,
O limite mínimo dele é de 25 mil e o limite máximo nesse cartão é de 100 mil reais. Anuidade, R$ 996, dividida em 12 parcelas. Dois acessos na sala VIP com cartão por ano, no lounge aqui, e dois acessos também ao Dragon Pass, total de 4 acessos. Os novos clientes serão isentos no total de 6 meses. E depois, os adicionais terão 50% de desconto na anuidade. Você poderá transferir os pontos de fidelidade do cartão para os parceiros Latam, Tudo Azul, Smiles e também Livelo. A validade dos pontos é de 24 meses, ou seja, você tem 2 anos para juntar os pontos e transferir os pontos. Lembrando que o cartão internacional pontua 1 ponto por dólar gasto, Gold 1.2 por dólar gasto, o Platinum 1.5 e o Infinity 2 pontos. O Gold, ele está, vamos dizer assim, um pouquinho acima da média do mercado, que pontua 1 ponto por dólar gasto. Então o Gold deles pontua 1.2, tem uma versão melhor aí por ser um cartão private label. E já o cartão internacional, em alguns bancos não pontuam, neles pontua 1 ponto, então está dentro das condições normais de ter um cartão como esse. O cartão Platinum pontua 1.5, também está dentro da casa da normalidade dos demais concorrentes. E o Infinity dele está um pouquinho abaixo dos seus principais concorrentes, porque dentro das condições normais, o ideal é 2.2 para ficar junto aí aos seus concorrentes. No entanto, vários cartões de bancos no segmento média renda pontua 2 pontos. Então, se você pegar, por exemplo, o Bradesco Black, o Infinity pontua 1.8, 1.7, 2 pontos, né? Você pegar o Safra, ele pontua 1 ponto no Infinity abaixo de 8 mil, a pior versão de um Infinity na atualidade, né? Se você pegar, por exemplo, o RB, pontua 2 pontos Black Infinity deles também. Se você pegar o Unique Black Infinity, pontua 2 pontos, que é no Santander. Então, os 2 pontos e 2.2 varia de banco para banco. No caso aqui, eles estão pontuando 2 pontos, está dentro da casa do segmento média renda aí, que vem pontuando entre 1.7 a 2 pontos a cada dólar gasto, tá? O interessante aqui também é que você pode transferir os pontos, né, como eu falei para vocês, para os parceiros. E, por exemplo, a Latam, a pontuação mínima é 20 mil pontos, a Smiles 5 mil, Tudo Azul 5 mil e a Livelo é 5 mil pontos, tá? Mas se você quiser transformar os pontos do programa de fidelidade do Banco do Nordeste para cashback na fatura, você também pode desta forma. No caso da transferência de pontos para benefício de crédito em fatura, cashback, cada ponto transferido corresponde a um crédito de 2 centavos na fatura do cliente. Ou seja, imagina você gastar R$ 2.000 no Infinity, né? E você não quer ponto e quer cashback. Então você transforma os R$ 2.000, cada 2 centavos equivale a cada 1 ponto equivale a 2 centavos, tá? Gastou R$ 2.000, vai ganhar R$ 40 de cashback. Não compensa, tá? Com 2 mil de gasto no cartão Visa Infinity, por exemplo, você, se dobrar a pontuação, você conseguiria 1.538 pontos, né? Então, se transformaria melhor aí na conversão de pontos do que o cashback em si. Mas também não tá ruim não, tá? Tem pessoas que não vai transformar em milhas e pontos, cashback, não quer juntar, vai ganhar então cashback numa boa, tranquilo, tá? Pelo menos você sabe que vai cair o cashback na fatura, é uma opção aqui do Banco do Nordeste. E a opção de isentar a anuidade desses cartões também funciona assim, tá? Lembrando que a pontuação mínima para transferência para cashback é de 4 mil pontos, tá? Então vamos lá. O cartão básico, ele não tem programa de isenção de anuidade, tá? No cartão Classic Internacional, fatura fechada abaixo de R$ 500, você vai pagar anuidade. Se você gastar entre R$ 500 a R$ 999,99, você vai ter 50% de desconto no Internacional. Gastos igual ou superior a R$ 1.000, isenta 100%. O cartão Gold, gastos igual ou superior a R$ 1.000, vai ter isenção de 50%. Se você gastar R$ 2.000 ou mais no Gold, isenta 100%. O cartão Platinum, se você gastar gasto superior a R$ 2.000, isenta 50%. E gasto superior a R$ 4.000, você isenta 100% o Platinum. No Infinity, gastos iguais ou superiores a R$ 4.000, isenta 50%.
superior a 8 mil, isenta 100%. Ou seja, os cartões podem ser isentos de anuidade, caso assim você ache interessante ter esses gastos nos cartões do Banco do Nordeste. Ou seja, não é um banco ruim para com os cartões mediante ao que nós temos hoje no mercado. Não vem sendo nada superior ao que nós temos no mercado. Tá? Não tem nada de novidade aqui nesses cartões do Banco do Nordeste. No entanto, o que ele tem de bom aqui e uma vantagem legal é que você tem uma isenção com gastos inferiores. Por exemplo, 4 e 8 mil isenta o Infinity. E o Infinity tem acessos ao Lounge aqui e Dragon Pass. Ou seja, os seus concorrentes, como por exemplo Banrisul, um acesso no Lounge aqui no Black e um acesso no Infinity. O Unique Black Infinity, dois acessos ou no Lounge aqui ou no Dragon Pass. Né? E esse cartão aqui, o Visa Infinity, tem tanto acesso no Lounge aqui quanto no Dragon Pass. Ou seja, ele é superior aos seus concorrentes com a mesma versão. Então, ele é superior em alguns casos e melhor que muitos outros bancos também. Então, se você comparar o Uniclass, que não te dá nenhum acesso grátis, esse te dá 4. O do Banrisul, 1. O do BRB, no Lounge Key, 3. Dragon Pass, 3. Ou seja, ele acaba perdendo para o BRB. Né? Mas quando você coloca ele no Unique, Black Infinity, é 2 e 2, ele te dá 4. Né? Se você pegar o BRB, se você pegar o Bradesco, Visa Infinity, empata 4 Dragon Pass, só que esse é 2 Lounge Key, 2 Dragon Pass. Então, a chance de você conseguir ter acesso a mais salas VIP, você tem mais programas de fidelidade. Então, Lounge Key e Dragon Pass juntos. Né? Então, acaba sendo mais interessante do Banco do Nordeste. Tá? Então, tá aí para vocês os cartões que o Banco do Nordeste tem perante ao mercado financeiro aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Heitor Pereira, um grande abraço. Francisco Carlos, um grande abraço. Alexander Soares, um grande abraço. Fausto Lúcio, um grande abraço. Israel Santos, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.